Oi meninas e meninos, tudo bem? Hoje o vídeo vai ser mostrando para vocês a lava-louça que eu comprei. Mas antes, vamos ouvir uma mensagem. Os que confiam no Senhor são como o monte Sião, que não se pode abalar, mas permanece para sempre. Como os montes cercam Jerusalém, assim o Senhor protege o seu povo, desde agora e para sempre. O cetro dos ímpios não prevalecerá sobre a terra dada aos justos. Se assim fosse, até os justos praticariam a injustiça. Senhor, trata com bondade os que fazem o bem, os que têm coração íntegro. Mas, aos que se desviam por caminhos tortuosos, o Senhor infligirá o castigo dado aos malfeitores. Haja paz em Israel. Salmo 125, 115. A fé em Deus nos torna inabaláveis. Ter fé é crer sem precisar ver. É confiar sem precisar pedir provas. A fé não é cega, na verdade. A fé ultrapassa o nosso campo de visão natural. O Senhor ama os seus filhos e os protege poderosamente com a sua mão. Agora, para alcançar esta fé inabalável, é preciso dar o primeiro passo: crer. Eu tô tendo alergia do detergente, aí tá machucando minha mão e eu não tô conseguindo lavar as louças. Já coloquei luva, não deu certo. Então aí eu resolvi comprar uma lava-louça. Tava vendo as meninas aqui falando que ela é muito boa, então eu comprei. Ela acabou de chegar. Aí eu vou mostrar para vocês abrindo ela. Depois eu vou mostrar para vocês como que ela funciona. Assim, como essa funciona? É? Que ela é oito serviço. Aí eu comprei essa aqui porque ela tava na promoção. O preço mais em conta que eu achei foi essa aqui. Eu tava sem estragar a embalagem, né? Mostrando a mamãe cortando. Está abrindo. Ajuda, Vitória. Isso. Tá puxando, peraí, deixa eu ver melhor. Tá aqui, tô aqui embaixo. Igual você vai puxar? Dá pra puxar aqui? Você pode puxar? Peraí. Tá puxando aqui? Vai, pode puxar. Peraí, acho que não vai sair, não. Acho que eu vou ter que ralar. Vou ter que ralar tá aqui. De ralar, mas vai ter que rodar. Vamos rasgar. Vocês duas estão tá combinando com a blusa vermelha? Aparecendo, né? Ah, sim. A mamãe é Vitória de blusa vermelha. Quem está agarrando a lágrima? Vai rasgar. Não rasga na mão, eu estou comprando. Tragar não, que ninguém sabe. Como que vai estar essa agora? Parece um jornal. Sim. Mas eu vou ver. Tá escuro. Então mostra a frente dela aqui. Ah, já veio com a água? Veio com água? Já é. Aqui. Ixi. Tá sujo. Tem que ficar mais de longe. Eita. Olha. Ah, não gosto muito disso, não é, cara? Você vê.
Ó. Deixa eu ver um flash. Aí com o flash ficou melhor. Os gradinhos. Eu acho que isso tá escrito que a lava-louça é eletrônica. Ela não coisa mais não? Não, mas... Ó, eu vou os talheres pra lavar. Também. Isso que eu ia subir na trina. Mamãe. Oi. Não é essa que precisa ver isso? Não vai falar pra ver isso. Deixa a mamãe abrir aqui pra nós ver. Tá bem. Dá licença, papai, foi mais pertinho pra ver? Ah, sim. É só pra ver um. É bonito. Você mostrou bem? Já. Você quer mostrar? É, aqui, ó. Aqui eu mostro pra vocês, ó. Vem esse aqui pra sair água. Um em cima. E vem um outro aqui embaixo também, ó. Vem dois. Vem dois, é, assistindo esse aqui, ó. De colocar faca, os talheres pra lavar. Vem essa bandejinha aqui, ó. Que esse aqui você pode fechar. Tá vendo aqui, ó? Você colocar um prato. Aí você trava ela aqui, ó. Tá bom. Um prato mais alto, algumas tigelinhas, alguma coisa. Esse lado aqui também fecha também, ó. Mesmo jeito, ó. E esse lugar? E aqui você vai colocar os pratos, os copos, as panelas. E esse daqui? Aí tem essa parte aqui também que é pôr sabão. Ah, sim. E também abre. Pôr sabão aqui, ó. E daí aí abre. Aí você fecha. Aqui é o secante que eles falam, né? É isso. Só que eu não vou usar por enquanto o secante, não. Porque eu tô com um pouquinho de receio. Vou colocar só o sabão mesmo. E aqui é a cestinha que elas falam que tem que tirar, né? Depois pra você fazer a limpeza. Assim. Tá vendo aqui? Você tira, fazer a limpeza. E essa tá... Esse aí. E se começar... E daí vai sair água de cima e de baixo. Isso. E depois vai sair sabão. Uhum, deixa eu fechar aqui. Eu tava olhando esse modelo aqui, as meninas falaram que era... Essa porta aqui era bem difícil de abrir. Não achei, achei normal. Não, peguei uma força toda achando que era bem forte, não é? Assim, difícil de abrir, né? Agora aqui tem uns comandos que eu não sei. Vou ter que ver direitinho como funciona. Pra eu mostrar pra vocês depois. E esse tem duas desse mesmo modelinho aqui, só que tem a... A numeração diferente, tá? Vou deixar o modelo da minha certinho pra vocês. Porque tem uma que é essa parte aqui, ó. Ah, abri com a mão só pra você ver. E as meninas falam que era difícil. Tem uma que não vem essa parte aqui, ó. Dessa mesma marca, oito serviços, ela vem diferente, tá? O modelo é diferente. Essa parte aqui que sai água não vem. Vem só esse de baixo aqui, ó. Tá vendo? Tem dois, ó. Aí eu vou deixar certinho pra vocês aí no comentário, no primeiro comentário. E no... No link do canal. Vou encaixar depois que eu desencaixei. Aí vou deixar direitinho pra vocês falando qual que é o modelo dessa aqui, tá? Porque, ó, vem dois cestinhos e vem dois desse aqui, tipo água, sai água. Agora eu vou instalar ela lá e vou testar e depois eu mostro pra vocês se ela é boa mesmo. Ah, mostra pra vocês que é a parte de trás que eu mostrei, ó. Esse... Aqui, ó, vem a mangueira de água. Assim, pai. Essa aqui é a mangueira que vai sair água suja, né? Assim. Vai ligar aqui debaixo da pia do esgoto. E aqui, a tomada aqui, que acho que é de 20, que eles falam. Eu vou mostrar pra vocês o adaptador que eu comprei pra poder tá ligando esse aqui, essa encanação aqui. Olha esse aqui, ó, comprei esse adaptadorzinho aqui, ó. Esse ele vai... também? É, essa aqui é borrachinha. Que esse aqui ele vai debaixo da pia, que é o cifrão. Tem um cifrão lá e vai embaixo lá, tá vendo? E aqui coloca essa mangueira aqui, ó. Essa de água vai aqui, tá vendo? Foi assim que eu vou fazer a adaptaçãozinha aqui. Porque aqui em casa não tem adaptaçãozinha pra água de cá, né? Do esgoto, nem a da torneira. Da torneira que eu colocar junto com a torneira que eu tenho ali. Tem um adaptador também que eu colocar junto. E vou fazer essa adaptaçãozinha aqui no cifrãozinho aqui pra sair água do esgoto, né? Que vai pra encanação do esgoto. Pra que isso? Aí essa aqui foi a marca que eu comprei. Eu comprei na Shopee, paguei 17 e pouquinho. Aí eu vou deixar no, vou deixar no primeiro comentário, vou deixar no, embaixo do vídeo também. Na descrição. Na descrição, um link do vendedor que eu comprei. Se vocês quiserem comprar, tá? Tem essa peça aqui também junto, ó. Essas borrachinhas. Aí eu vou mostrar aqui, vou instalar ela depois. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês a instalação. E mostrando se ela funciona mesmo, se lava as vazias mesmo, fica tudo bem. E não esqueça que tem esse daqui. É, esse aqui é o manual, se não instalar.
Pra mostrar pra vocês se ela limpa bem mesmo. Que eu vi umas meninas falando que sim, outras falando que não. Então, vou fazer o teste e vou mostrar pra vocês como que... O funcionamento dela, como que ela vai estar. Se eu vou gostar ou não, tá? Depois eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês como que eu... As funções que ela tem, né? Eu coloco nas louças pra lavar. Mostrando pra vocês também qual que é o sabão que eu estou usando. E minha experiência, se eu estou gostando dela ou não. Esse aqui foi o Sem vídeo de hoje. funcionar. Se vocês gostou, deixa seu like, deixa seu comentário. Compartilha com seus amigos. Tchau, até o próximo vídeo.